posso ouvir e estar comigo nessa oração. Senhor, eu te peço que venha agora com os anjos e todo o seu poder me libertar. Senhor, não demoras porque te espero, decifrando todos os teus mistérios, vem me mostrar. Senhor, eu estou abrindo a porta para que entres e faça o que quiser dentro de mim. Assim é que vai ser pra todo homem que nele crê, pra sempre feliz ele vai ser. Que posso ouvir e estar comigo nessa oração. Senhor, eu te peço que venha agora com os anjos e todo o seu poder me libertar. Senhor, não demoras porque te espero, decifrando todos os teus mistérios, vem me mostrar. Senhor, eu estou abrindo a porta para que entres e faça o que quiser dentro de mim. Porque assim é que vai ser pra todo homem que nele crê, pra sempre feliz ele vai ser. Porque assim é que vai ser. Sempre feliz, ele vai ser.